igreja. Santiago. É a catedral, é. Eu sou tão biscalino, foi você deu uma beijada no banco. O batom na boca. Pega até o teto. Não tem não, ué. É, ué. Não tem nada de barriga. Tá bem, já tô bem. Tem nada disso. Grande pular. Pega tudo. O quê? Mania de quê? Mania de desodorante. Olha! É tudo que ela toma. Ele vai. Marcelo? O que ele quer? Ele compra muita doce. Agora ele falou. O Cristina, ele falou, confessou pra minha amiga outro dia que a Madalena estava em cima dele. E que de verdade, só foram três vezes. Ele mora com a gente. Não, mas é lá na
ganhar 10, o pessoal que não quer. Não, mas não quer dar 10, tem. Uma dos meninos tem paciência com ele, gosta dele. Jason, por exemplo, ele jamais quer morar com o Jason, porque o Jason é biruta, né? Tem que saber brincar. Eu sei. Marcelo enche o saco dele, mas. Você também sabe as coisas que ele gosta. Tá, é, claro. Não, tá. Você sabe que ele gosta. Não, parou. Se eu almoçar do seu lado, do lado do Marcelo, eu te encontro uma congestão. É. Viu? Muda o saco do seu. Tá vendo, Marcelo? Tem lucro? Você tá vendo? Não tem nada disso, não trapola, não. Não, não, tem que. Tem... Não, não, não. Tem que pôr pra frente mesmo, tem que pôr pra frente. É, canta, capeta! Ele está filmando a parente. É, deve ser. Deve ser, bobão. Deve ser. Será que você está filmando, Paulinho? Não, eu vou passar o filme para você. Toda hora eu pego o lance. Não mexe na minha máquina. Não mexe na máquina, você não está filmando. Ah, lá, está assim, nova máquina. Então tá bom, então eu vou filmar o chão. Filmando tapete no chão. É, deve ser. Claudinho. Coca-Cola. Agora é dobrar a calça 20 centímetros. Acabou. Agora é Cristiano. É isso que eu falo, né? Ele tem sensação no corpo. Ele tem no corpo, sim. Quando você for falar com ele, não interessa mais. Você tem sensação no corpo. Se manca. Vai, thank you.
Dali foi bom. Baby, me dá. Baby, me dá. Ah, eu não sei. Aí eu já não sei. Põe ele pra ele. Senta. Vem. Você tá com a vida aqui muito pesada, viu? Tá ruim, né? Tá muito ruim. Tá ruim. Melhor que essa, outra dessa, alguém. Você tá com problema sério, viu? Tô mesmo. Tá com dó dele, tá? Tô com dó dele. Tô com a vida muito difícil aqui. A peleja, né? É, tá danado. Peleja, caminha na areia, né, não? É. Peleja, tristeza. Tá com problema, ela não filma não, ela para sozinha, ela volta, filma. Olha o tamanho do neném, da praia ali. Bebê, olha o tamanho ali. Deve ter até um beijo. Um passo, quantas horas são? Eu vim pra praia, as meninas, já tava certinho, 8 horas já tava na praia com eles. 11 horas, já tava dentro da sala do outro. Tá bela, tá? Levanta a cabeça. Oi? Tá bom, vou fazer tudo. Abaixa. Hã? Pra se levantar, ué. Mas tem que ser de perto, de longe não dá, ué. Conta a sua história, Albin. Eu vou gravar pra você. Pode contar. Albin, conta aí a história do livro. Né, João? Se ela quiser contar, eu gravo. Gravo junto aí. Conta essa historinha, seu amigo. Agora. Conta o livro. Você viu como é que são as coisas? Tô muito cara dele, ó. Mas é uma de muito escuro, não pode não, Bim. Você parece de uva. Não, eu ficou claro. Aí, mano. Aí. Thank you.
De vez em quando você vai.
pata. Se você tiver
Você tá com a corda toda, né? Uai, ô Ila, você deixou eu tomar cerveja? Ô Ila, você tomou cerveja? Que isso? Olha o respeito. Tem um e-mail que ele passou pra mim, que eu zebra na funeca. Eu zebra na funeca. Então nem vou falar com ele. Mas o Luísa passou uma e-mail pra ele com o vírus. O pato é cego, é isso que conta pra nós. Acabou com o computador dele. É, lá na funeca tá... Não, mas esse que chegou lá ontem lá em casa é o... Qual que é? Mas ele mandou pro consultório também. Amor, mandou? Ele mandou pro consultório também. Aí ele disse que o Fabrício mandar. Já o nosso consultório também encontrar o Fabrício. Você deu aqui, vamos mandar pra ele. Aquele e-mail que você abriu ontem. Oi, ela, aquele e-mail de ontem, de onde você pegou aqui, ó? Aquele e-mail do seu? Lá do Lucas. Ele mandou um e-mail ontem pelo Lucas. Você recebeu do Lula que ele falou também, André? Mas aí ele estava agora, tá achando. Perdeu tudo? A mulher tem antiga e não gravou, não? É mesmo? E ele ficou sabendo disso? Ele ficou sabendo? Ele ficou sabendo disso? Que ele estragou o computador. Ô Mônica, agora xinga ele. Olha, você não fica bebendo cerveja, não. Mas eu acho que o padre tem que fazer o diálogo. Eu acho que o padre tem que fazer o diálogo.
Sozinho, ele tem um defeito grave, ele tem pé na manca, joelho torto e cotovelo sem lugar, né? Não tem jeito. O cotovelo dele, perdeu o cotovelo agora, foi, perdeu? Ele perdeu o cotovelo outro dia, deram um cotovelado ali. Não é isso, mamãe, não é isso, pode prestar atenção, mamãe, não é isso. Não, a mulher dele tá viva, ressuscitou. Não é? Não é? Ele casou de novo com a Maria Rita 2. Maria Rita 2? É. Igualzinha. Igualzinha. É? É. Tem um defeito grave nele. Hein? Cerveja, padinho? Cerveja, cerveja. Tá aí? Quer? Quero. Olha, meu copo tá lá. Opa. Mas tem que pegar gelado, né? Tá quente, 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 quente. Bota a mão. Tá gelado. Então, tô. Beleza? Tá onde? Não tá, não. Não tá, não. Eu vou até subir umas outras. Acho que nós devíamos fazer o seguinte. Aqui, ó. Você não tá focando ela. Tô, que isso. Não, aí você se lembrou. Aí, ó, você tá pondo uma na porta. Não. Tá curiosa, você tá pra baixo aqui. Tirou algum recado meu? Tirou, a Letícia tirou. Peraí, presta atenção então, faz pose. Faz pose, mamãe, faz pose. Pode fazer a pose, só fazer a pose. Conserta o cabelo. Eu vou preparar para tirar um retrato espetacular. Peraí, peraí. Faz pose, faz pose. Não, ainda não, ainda não, ainda não. Peraí, minuto, minuto, minuto. Mas deixa o João passar com a cerveja. Peraí. Pronto. Depois que o João passou, peraí, tem um cabelo meio torto aqui, ó. Não, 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 não. Tem um fio solto, mamãe. Mamãe, tem um fio solto. Veja se está bem, mamãe. Tá bom. Não, eu acho que está faltando. Só tem que jogar pro lado esquerdo. Joga pro lado esquerdo. Nunca vi nada igual. Nunca vi nada igual. Isso aqui é filho. Tá vendo? Isso aqui é filho. Pode jogar pra cá, joga. Mas igual o Elvis Presley. Por que você vai jogar pra onde? Vou armar a fotografia. Joga pra cá, joga pra lá. Mamãe só tem que jogar pra esquerda ou pra direita. Escolhe. Assim como está na rua. Não, a senhora pode jogar. Ou pra esquerda, Lula. Ou pra direita, Serra. Não, eu quero Serra. Só quer Serra? Então joga pra esquerda. Olha pra mim, eu pareço Serra ou Lula? Não, só não parece nenhuma coisa nem outra, só parece
esquerda ou direita. Essa franja está estranha, mamãe. Oi, olha aqui. Olha a minha franja. Está ótimo. A franja da senhora não está bem. Só tem uma franja, presta atenção. Agora ficou bem? Não, peraí, vou tirar então. Presta atenção, vamos, presta atenção. Vou tirar o retrato agora. Faz pose, hein, mamãe? Um, dois, lá, fila, vamos. Já! Pronto, tirei. Agora, bati. Ou mentiu? Não, como é que eu vou mentir em fotografia, mamãe? A senhora vai ver a fotografia depois, né? Como é que eu vou mentir em fotografia? Não existe isso. Nunca existiu mentir em fotografia, mamãe. Quando eu revelar, você vai ver a fotografia, vai. Então, pronto, acabou. E a música, tá gostando? A minha paixão. Quem é? A minha paixão. Não sei quem é a paixão. A nossa. Nossa, não, eu não sou apaixonado por homem, que não. Robertinho Carlos. É a voz. A voz, tá certo, tá bom. Mamãe, presta atenção. Quando você se separou de mim. Mas essa casa não é a minha casa, essa casa é a Letícia. Eles não gostam das vezes onde eu gosto, mamãe. Gosto, mas gosto dessa aí, por exemplo. Essa é melhor, né? Olha só. Presta atenção. Por quem? Eu fui falar com o Pelé, ele perguntou o que ele estava acontecendo aqui. Hoje? É. Ele está onde? E não foi convidado? Mamãe, essa casa não é minha. Eu não posso convidar na minha casa. Então, questionando aí. É? Sopa. É, ô. Estou filmando tudo. Geraldo, faça um poema. Então é hoje mesmo. Mamãe, não me engano. Ei, deixa eu ver.
Não acha? Fala a verdade. Mamãe é uma pingosa ou não é? E ela toma muita cachaça. Não toma? Cerveja pura? Sem álcool é bosta, não? Quer trocar comigo? Eu tomo com álcool, tomo sem álcool. Vou trocar. Você dá uma golada minha ou uma golada sua? Tem. Tem que ficar quietinho. Tem que ficar quietinho. A minha calma. Você tá nervoso? É. A cerveja tá minha calma. Qual cerveja você jogou, mano? A Cronivia não tem álcool, mas já calma. Não é calma mesmo. Mas ela tem. É. A vitileira tem? Bupena ela tem? Pentena. Não é acetileno. Acetileno? Opalino tem? Claro. Opalina tem? É uma beleza. Guarda pistola. Você não gosta dessa não? Fala se você gosta, eu te informo. Você fazendo chapéu nesse Mas essa não é a melhor dele não, hein? Agora eu gosto muito daquela coisa que ele fez pra presente. E olha aqui, você olha. Eu parei aqui na mão. Parei na mão, pô. Fica aceso, eu parei. Lembra de mim. Só grava lá em Portugal quando o André estava conversando com a menina que tinha três brincos na orelha e três brincos. Você lembra disso? Ei, Geraldinho, a Maria Luz queria pegar ele pelo pé. Pá! Ele sumiu do mundo. Que é isso? Médico, fica até o final, que é isso? Hein? Plantão? Plantão? É, o Lula vai ganhar, não tem plantão mais no Brasil. Acabou. Acabou o plantão. Não, não, não. Eu tenho que votar, vamos fazer plantão para votar no Lula. Ei? Tá danado. Amanhã de noite, carnaval na cidade. Nossa. Você imaginou?
Vai ser mais movimentado do Penta, pode escrever. Você vai, cachaceiro. Isso, gente. Quantas cores tem sua xícara? Sua mãe pintou? Olha aí, lá. Tá usando xícara que você não pintou, ó. Tá bom. Alô. Deixa que eu vou falar com ele. Ele é doido, deixa eu ver. Aquela sala, dá pra entrar Geraldo, você é doce? Tô preparando pra tirar um retrato da turma ali, ó. Olha. Aquela turma ali, ó. Mas eu tenho que carregar a máquina, tô carregando a máquina. Tá carregando a máquina. Carregando a máquina. A máquina está carregando no meu dedo, mamãe. Não, aqui não, vou carregar agora, vou carregar agora. Devagar. Tá na eu não quero.
E essa é a melhor de todas, tá vendo? Ó, você paga 50. Não é? Tem. Vou voltar lá, senta lá. Vou dançar. Dançar?
Não tá bem pra frente, não? Com 90 anos? Quantos anos ela tem? 90? Será que não é uma mulher de 90 anos? Não pode! Pedro, lá vou tirar uma foto. Não, mãe, senta ali, ó. Pé do Lucas, pé do Lucas. Não, nunca fiz pega, não. Não, tá vendo? Não? Só prefere tirar onde? Eu? É. Na cadeira branca ou na cadeira vermelha? A figura sou eu. Tá bem. Não, não. Vou tirar agora, hein? Pera aí. É assim pra tudo? Oi, boné dela aí. Ele não tá não, ele não tá não. Pera aí, pera aí. Não, não, ele não tá na hora não. A máquina tá carregando ainda. Pera aí, um minuto. Já, já vai carregar e só eu vou avisar, vou avisar. Pronto, pode preparar, prepara aí. Faz pose. Agora tá na hora. Clique. Peraí, vou clicar, hein? Tá bem clicado. Ai, meu Deus do céu, meu Deus. Aqui, vou apresentar pra vocês o Chilavé, goleiro da seleção paraguaia. Igualzinho. Peraí.
Vamos filmar o casal nota 20. Dá um beijinho, dá um beijinho aí, beijinho. Aí, peraí, de novo. Aqui, ó, cereja. É o Chilaveiro, não é? É, igual. Dá um zoom aí, ó. Aqui, velho. Você para com essa mulher, ele não dorme. Fala que ele gosta, meu. Você vem e não dorme hoje, vai. Não, agora é você, vai. Se não gosta, você fala com o Chilaveiro. Tem que falar com o Chilaveiro. Tá te tocando zoom, pô. Muito mais parecido com o Chilaveiro. O quê? Faz uma homenagem. Quê? Uma homenagem. Homenagem à Bárbara. Dá um beijo. Uma declaração. Dá um beijinho, Léo. Dá um beijinho. Hã? Dá um beijo. Peraí. Deixa o namorado ver isso. Outro queijo na hora. Eu também. O Vinícius vai me bater depois, mas tudo bem. Não tem problema não. Depois me acerto ele. O Vinícius tá apaixonado dela até hoje, você viu? Não, o Vinícius é irmão. O irmão dela, o Jacu. Aliás, eu Vinícius, né? Você tá com fora. Vamos filmar o dono da câmera aqui agora. O dono da câmera. Ele é lindo, né? Ele tá filmando tudo aqui. Mas ele tá filmando tudo. Ah, lindo. Olha. Do caralho. Olha o Daniel Pipoqueiro. Thank you.
A Marcelinha. Olha o Moca. Chegou, que cagada, hein? Essa foi uma cagada linda. Nossa, Daniel pipoqueiro. Daniel, o maior pipoqueiro que eu já vi na minha vida. Eu não tenho jeito de ver esse homem. Ô Marcelinho, só corre, não joga nada. Nossa, Muca! Pelo amor de Deus! Aleluia, são um gol, né? Até que enfim, pelo amor de Deus, 80 minutos já, um gol. O Hernando já vai ficar puto. Thank you.
Pera não, frango. A pipoca. Ah, pipoqueiro. Marcelo, desolado. Tô filmando, ele tá desolado, olha lá. Tomou o gol do irmão. Ué, eu tenho dó. Tá dando dó. Que lixo, não pula lá. Lixo é o Marcelinho. Ficou puto. Olha o Hernani. Nossa. Tô brigando com a Dia. Tô esperando o tempo que tem meia hora. Não. Marcelo lá no golfe. Tá vindo meio.
turma ia dar também. Olha a turma já. Para de chorar. Se preparar. Ó, tá entendendo. Ô Marcelinho, faz esse gol aí. Pô, que... Eu o Hernando todo durão, velho. Olha. Ó a pipoca. Ih, o boqueiro. Que pelada, viu? Puta, que tá um lixo. Eu já flimei. Mano a mano, aí Marcelinho! Marcelão! Lixo, mas lixo, meu irmão, lixo! O jogo tá 2x2, mas tá um lixo! Que bola, hein? Nossa senhora! Que pé de mão! Bandeirantes! O canal! Luiz, pô! Pois ele recebeu na porta. Hernando é nervoso, hein, galera? Espera aí que o pé lá correu aí com a porta. Vamos lá,
Ó, oh, tá nervoso, hein? Olha o garoto nervosinho, gente. Só o Marcelo não pula nada. Não pula nada. O pé do Marcelo tá plantado no chão. Olha. Aleluia, Marcelo, vai pegar uma bola firme, hein? É, Muca, pipoqueiro. É, Marcelo. Olha a direita lá, olha a direita lá. Cana. Beleza, bate! Outro gol! Nossa senhora, vou. Jogado, hein? Que beleza, hein? Discutindo. Ô Marcelo, você é horroroso no gol. Ô Marcelão tá desiludido, cara. Olha. Que isso, cara. O Muca lá, o Muca aqui na direita. Que beleza, hein? Oi, pé torto. Muca! Bolão! Que beleza, hein, goleirinho? Nossa. Não tá filmando, não. Não pode filmar ainda não, porque tá com problema aqui. Eu não tenho filme nenhum, hein? É não.
Pode pôr, pode pôr. Thank you.
Periquito da casa. Hein? Fala assim, ó. Quem é o tubarão? Fala aí. Quem é o pinguim da casa? É a bonequinha da casa. Quem é? A asa delta da casa. Lá, lá. Tô filmando agora, hein? Eu tô filmando, hein? Agora cuidado com o que vai falar, hein? Cuidado, hein? Cuidado, hein? Cuidado com o que vai falar, hein? Não pode falar nada. Se falar contra o Lula, o negócio complica, hein? Olha, você matou a pau, gente, aqui, viu? Com o joelho? O joelho? Você viu? Bom demais, não tá com a porra. Você imagina a gente comendo esse joelho de porco ontem a 1h da manhã. Essa é a minha parte. É essa parte. Você não foi? Eu tava esperando você aí, você não foi? Você tinha que tomar conta de menino. Ah, não. Esse negócio de tomar conta de menino tá bom não, hein? Você tinha que ter me convidado, pô. Foi falha, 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 falha. Falha nossa, falha nossa. É. Eu sou um cara assim. Eu sei que vocês vão dizer. É tudo mentira. Ô, Patinho, cadê a Ângela? A Ângela não veio até agora, então não vou comer feijoada. Não vou, não vou, não vou. Eu falei com ela, se não saísse até as 3 para 5, eu não ia em bus. Não em bus, não em bus, não em bus. Eu vou comer feijoada e vou em bus. Nossa, pô! Quantas horas? Quantas? 20 para 6. Ah, não acredito. Esse bus hoje tá. Não, é porque o joelho de porco você tem que ir lá, ué. Se você não for lá, não vai ter jeito, rapaz. Pô, mas o negócio tá gostoso demais, hein? Não, a outra vez eu vou. Né? Meia-noite é uma hora boa da gente ir. Mas a gente não tem. Nós não podemos almoçar, né? Tem almoço. Ah, Júlia é uma boida. Júlia é a melhor ideia. Agora o menino falou assim, ó, nós estamos aqui há 9 meses, não sabemos se vamos continuar porque o movimento não está. Acho que o pessoal não aderiu, meu Adir. Nossa, você fazer joelho de fogo na praia. Não tem jeito. É louco. É louco. É uma comida muito pesada. É pesada demais, é pesada mesmo. É lá pra frente. É. Aqui eu acho que ele não vai conseguir, não vai conseguir. Pra Réveillon é bom. Pra Réveillon é bom, pra Réveillon. Lá na praia, lá em Friburgo, tem um restaurante do Ricardo Leitor. É, é o mesmo, é o mesmo. Ele veio pra cá, ué, é o mesmo. É retarado. É, ué. Lá é fria, que roubou barra fria. Lá é de gelado, você vai meia-noite lá.
11 horas você vai no retorno. Olha lá, vamos barrar o seu negócio. Olha lá, Celso, olha lá, registra a gente aqui. Pode registrar. Se eu não trouxer esse tirador aqui, não tá. Mas é praia. Que isso, é de... eu vou buscar outro joelho de porco. Você vai ficar com vergonha, você. Qualquer coisa que você tiver diante, onde pra onde, que tem? Pode trazer? Esse negócio que eu estou com outro, vai lá, pode deixar comigo. Não, liga. Você, não, você é que não tem que ligar, eu não tenho nada com isso, não. Praia. Vou parar de filmar. Só tô documentando. O bom da praia é isso. Melhor coisa do mundo. Fazer o quê? Tem coisa melhor que a praia, não tem? Nunca. Quê? Não vai não. Você falou o filme demais, irmão. Eu falei com ela, eu te avisei que esse negócio de feijoada para abuso não ia funcionar. Não vai funcionar e eu não vou comer feijoada, não. Acabou, congelou. Aí congelou ainda por cima? Acabou. Então vou lá em casa buscar a TV. E eu acho que eu vou comer goiabada com queijo. Aqui, ó. Oi, Ilha. Oi, Ilha, você não vai comer em Búzios, eu não vou deixar. Tá comendo muito. Vamos pra Búzios, vamos? Ah, não, eu vou, hein? Que isso? Eu também tô indo. Oi, Ilha, você prometeu um negócio? Tem lugar no seu freezer? Tem. Fala assim, pelo amor de Deus, tem. Então vamos fazer feijoada. Eu acho melhor. A Anja faz a feijoada e não desce pra comer. Quer dizer, Anja, ó, eu vou pra sua terra e não nunca mais volto nesse lugar. Parece um inferno. A terra dela tem quase 2 graus, né? 2 graus, você falou? Quantos graus faz na sua terra? Não, você falou lá em casa que 10 graus, 15 graus, quantos graus? Mas você pode mais dar uns 5, né? Ah, eu vou pra lá, não quero nem ver. Uma coisa não interfere na outra. Como é que chama o amigo do seu pai? Como é que chama? Pepe! Tem feijoada. Oi, Pepe! Ó, o joelho de porco agora tá, ó, sensacional, hein? Vai lá. Vem cá, eu queria sentar. Senta aqui, ó. Eu vou trazer o joelho de porco, pode deixar. Fala a verdade. Sim. Você viu? O negócio é teu, você tá nosso. Não, caiu alguma coisa, não tem problema. O negócio é teu, aqui. Olha o chinelo.
Esse meu seu não tá bem, não. Você vê que não é culpa minha, né? Não é não, não é não. Não é não, culpa minha. Não. Que horas você vai embora amanhã? De que hora? Da noite? De manhã cedo? Ah, não, o que é isso? Mas o que que você vai fazer em Belo Horizonte amanhã? Eu tô saindo lá. Não, amanhã não. Depois... Não, amanhã, vai chegar amanhã, ué. É difícil. Você vai chegar às 6 horas da tarde em Belo Horizonte amanhã. Eu cheguei aqui para passar o Réveillon. Vai trabalhar em janeiro ou não vai? Não, agora que eu tô. Depois eu vou. Tem uma semana lá para tomar. Não vai beber, não. Eu não acredito. Não acredito. Sim, sim, eu tô bebendo nada. Não acredito. Até hoje eu me caso. Vai fazer pela. Trabalhar em janeiro, tudo fechado, a área de advocacia e direito, tudo fechado. Férias forense. Do Chile Federal, abre dia 6. Tem verdura aqui, ó. 6 de janeiro? E eu tenho um monte de processo lá. É mesmo? E volta que dia? Não. E volta que dia? Julho não, o Pardinho, o Ricardo falou que você vem agora com a, não, com a Cristina. Não, a Cristina vai ficar com ciúme. A Cristina vai ficar com ciúme. Passou com o Ricardo aqui, não veio com a Cristina, vai ficar com ciúme, tá Cristina. Doutor Pardinho, você entendeu, né? Não, eu não faria jamais, não. Não. Eu também ia, Cristina. Vou esperar a Cristina vai ficar aqui, a Cristina vai ficar com ciúme brava, que os meninos dela não vão aguentar isso, não. Você vai fazer o quê? Vou esperar a Cristina aqui, eu. O resto da semana vou fazer companhia, velho. Vou pra metralhadora. Como metralhadora, cara? Ela vem com o companheiro. Ai, velho. Você vai sentar o pé de manda ser assim, né? Vou fazer, né? Devia ser assim. O pai eu gostaria que fosse assim, né? É, nasceram com um gato. Não, mas nós vamos fazer, nós vamos inventar uma hora que vai o som. Você fala o seguinte, eu tive um filho único de cada sexo. É. Cresceram um voando o outro. Não tinha jeito. Era um gato com um cão. Obrigado, não tem jeito. Doido em casa de garoto. Doido em casa, mano. Até hoje. O negócio de gato você está falando. Um fala assim, o outro está correndo. Eu me dava as outras irmãs sempre trepavam a antena de casa. Não estava na minha mão. Você é doido com eu sou doido com os dois, rapaz. Não tem nada a ver uma com o outro. Nós estamos falando outra coisa. É outra coisa, então desculpa, pô. Anja, você chegou cedo, Anja. Pra quem vai pra Búzios. Nossa Senhora de Lourdes. Ô, mão de obra. Beleza? Tá bom? Vou levar pra cá. Vamos lá. Fala pra você, obrigado. Oi, Guilherme. Eu vou passar o... Você trouxe o saleiro? Você trouxe o saleiro? Não, trouxe o saleiro. Então o negócio vai ficar complicado. Eu tô partindo, não trouxe o saleiro. Eu vou lá. Quem quiser o óculos vai passar. Você viu que é prazo, não tá bom. Ah, ela manda a feijoada aqui embaixo, aí traz um repelente. Tá ótimo. Vou usar aqui, peraí. Peraí que eu vou filmar o repelente. Peraí, aqui ó, ó. Repelente pra feijoada. Anja, ó, larga o Ricardo pra Anja, larga o Ricardo pra lá, não liga pro Ricardo não, hein? Tem farol, tá? Ó, Anja, tá faltando o saleiro, Ângela. O saleiro. Eu agora tô no compasso aqui, ó, pimba. Cuidado, vamos lá, minha filha. Não, porque eu gosto muito de...
Eu gosto muito de bolinho. Nossa, tô bolinho tá espetacular. Olha eu aqui. Aqui, ó. Tá aqui, ó. De frente às câmeras. Faz aí, faz aí. Quero pedir desculpa aos adultos. Toda criança é convidada, não é? Hoje toda, é toda. Gente, olha, vocês não têm que ficar. Por que não Não, é porque hoje ele estava meio derrubado, estava com a coluna atrapalhada. Ele foi entrevar lá na casa dele. Ele vai ficar com raiva. Vai não. Que isso? De jeito nenhum. Que isso? Ficar com raiva. Que isso? Tem que matar ele. Você vai chamar os dois, tá bom? Não, porque feijoada. Se você trouxer 30 aqui. Já vou. Agora eu não vou aceitar. A Anja falar que não vai em Búzios, hein? Não vou aceitar, não. Não vou aceitar. E comer um joelho de porco lá em Búzios, hein, velho? A condição é o seguinte. Ó, você que vê essa secreta, eu vou a Búzios. Entendeu? Mas você vai levar o dinheiro no parque. Eu levo. Não levo. Pronto, você viu que categoria? Tem cerveja aí, pai? Tá meio quente, mas... Bom, você acha que eu tomo uma cerveja quente? Eu não. Quer que eu filme pra você, você vem pra cá e eu vou fazer uma... Eu filmo. É isso, né? Eu filmo. Esse churrasco, essa feijoada está aumentada. Quero ver. E eu comi goiabada com queijo. Comi dois pratos, feijoada e goiabada com queijo até cardíaco. Investia não, investe, velho. Investe, menino bom, Ricardo. Bunda, uma carinha boa. Ele tá com a gente lá, os caras velhos, mais velhos que ele. O menino tava ali com a gente, numa boa. O menino bacana, tá cagado. Eu falei pra ele, ele tá ficando barrigudo. Agora a barriga dele cresceu, hein? Nada, o bicho é forte pra caralho. Tem que fazer um regime, hein? Ele não tinha que a barriga, não. É, o menino é forte pra caralho. É forte, mas tá barrigudo, pô. Ele tá desleixando. Vou fazer 69, olha a minha barriga. Pô, essa é a última partida de futebol que eu joguei na minha vida, eu tinha 59 anos.
então, mas ele não é de futebol, eu também não sou de futebol. Ah, mas ele é de peteca, pô, ele tem 30 e poucos anos, não joga mais merda nenhuma. Peteca até 60 anos, depois não precisa mais não, pô. Mas ele tá barrigudo. Tá não, ele tá bom, ele tá forte pra caralho. Ele comigo agora. É. Olha, mas essa barriga tá grande. Ô, Ricardo, não chupa não chupa não. Ricardo, vai, canja. Não, essas férias agora você mandou ele comer tudo. Você sabe quanto que comer essa barriga começou? É. Manda abaixo, senão ele não vai conseguir mais, porque. Vai, Luiz. De quem está falando ele? Da Europa. Cuidado, ele vai ganhar já. Agora vocês matam. Ah, veja bem. É ou não é? É diferente? Por quê? Peraí, eu vou lá. Como é que é? Será que o autor autoriza isso? Será que o autor autoriza isso? Aqui, a gente está aqui, sou proprietário de um prédio, então, sou o dono do prédio. Ah, então é. É filme mesmo, hein? Isso é pro cinema, hein? Isso é pro cinema. Agora, eu vou me dar pra lá, né?
Eu acho que
Sempre deu muito trabalho para você. Não, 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 não
tudo em ordem lá? Matheus Lima e Zinha, estou lá na casa do Tio André. Se der fome, a gente vai pra cá. Tem que pegar o povo.